O que você está pensando agora? O que você está pensando agora? O que você está pensando agora? A massa do corpo se transforma em muscular, tanto de gordura como massa muscular. Na medida que você vai fazendo físico, você transforma a gordura em massa muscular. O que você está pensando agora? Um local onde a gente descansa, desconcentra um pouco do estresse do dia a dia. Na
coisinhas, tipo creme de amendoim, sabe? Que na... naquela coisa... na... coisinhas, tipo coisa, coisinhas, tipo... na... aquela coisa de entrar... aquela coisa de entrar... aquela coisa de entrar... adaptei... saudade, tenho muita saudade, tenho muita saudade, tenho muita saudade. Lá de fora, tenho frio, muita saudade aqui, faz muita saudade. Respeito. Sonho. Liberdade, né? Passe livre. Igualdade. Felicidade. Espaço. Privacidade. Liberdade. Coragem. Vitória. Escravidão. Libertação. Direitos. Espaço. Honestidade. Sonho. Onde as pessoas, os transeuntes passam, sentam, descansam. É um momento de lazer, até um momento de descanso mental. O que você está pensando agora? O que você está pensando agora? Nada. O que você está pensando agora? Estou pensando numa canja. Uma canja. O que você está pensando agora? Quer mesmo saber? Esse deve sinal demora muito. O que está pensando agora? O que você está pensando agora? Eu estou pensando na felicidade. O que você está pensando agora? Besteira. O que você está pensando agora? Ir pra casa. O que você está pensando agora? Estou pensando no meu amor. O que você está pensando agora? Na aula. O que você está pensando agora? Bicho, nem sei. O que você está pensando agora? O que você está pensando agora? Lá, na vida. O que você está pensando agora? Ganhar dinheiro.